em Copenhagen, foram 65 chefes de Estado conversarem durante 11 dias, e depois de tanto tempo conversando sobre a paz e também a poluição, eles decidiram nada. É uma palhaçada, não é verdade? O que esses caras aí políticos fazem com a gente aqui no planeta não é brincadeira, não. Mas calma, calma, porque hoje é a Marcha da Paz, entendeu? É verdade.